Sim, a perna de Cape Town para Melbourne foi bastante dura, muito dura, muito frio, poucas horas de sono, muito vento, muitas dores no corpo, mas bastou realmente um dia, uma cama, só o fator psicológico de dormir numa boa cama, ter um bom chuveiro, faz logo mudar tudo, a moral e a recuperação é muito rápida. Portanto, foi curta, mas passado 3 dias já estava com vontade de começar esta perna, por isso foi isso foi correu lindamente. Sim, nesta perna temos muitas ilhas no caminho, muitos obstáculos, muitos rifes, portanto temos de estar muito mais atentos do que uma perna normal, que temos um oceano mais aberto para navegar. Portanto, sim, tem essas dificuldades, que mantém o jogo muito mais em aberto, que é bastante interessante. A leg anterior da cidade do Cabo até Melbourne é uma perna muito intensa, mas em que temos um ice gate, portanto uma linha limitadora do gelo, por isso é uma perna diferente. A navegação é muito importante, mas todos eles andam à procura do mesmo, portanto, ir o mais para sul, navegar a menos distância possível e chegar a Melbourne o mais rápido possível. Esta perna é uma perna diferente. Passamos pelo Equador outra vez, temos os Doldrums, o Trade Winds e isso tudo impõe muitos mais fatores, neste caso para o navegador, que é a pessoa que toma essas decisões e que tem de escolher o caminho melhor. Muitas vezes não é fácil porque temos muitas ilhas, muitas nuvens que atrapalham um bocadinho as condições, mas até agora temos estado bastante bem, recuperámos, e estamos na liderança já há mais de 24 horas. Yeah, but even if now it could probably easily be off because it's We have a twister. It's something new for me as well. And this one is connecting to the water already, so it's not as big as the other one we have. But it might be a lot of breeze down the below the cloud. Wait and see. Dropping, it's getting a little soft now. So we haven't fallen out the back, but we've lost touch with the day, so we just need to claw our way back. Just when a fox comes, it's nice when it's used.